Sei lá o que deu no vídeo, viu? Ele parou. Pois eu vou editar para poder subir direitinho para vocês. Então vamos lá. Então eu liguei lá para a loja e pedi para eles reservarem, porque realmente vende muito. Ó, vou trabalhando com Tech Bond para colar. É, eu gosto de alta viscosidade, tá? Porque aí eu sou um pouco desastrada, não escorre, não colo meus dedos todos. Já cansei de ficar com o dedo colado. Essa aqui ela é bem, ó. Não é igual aquelas que a gente está acostumado. Ó, ela tem, ó. Oi, tá vendo? A viscosidade dela é bem alta. Então ela demora um pouquinho mais para secar. Mas pelo menos o meu dedo não fica grudado. Nem eu mancho laço. Né? Porque às vezes eu sou bem desajeitadinha. Desastrada. Principalmente nesse horário. Então é isso, meninas. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo as medidas, o material que nós usamos, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá um like aí. Quem gostou, se inscreve no canal. Clica no sininho para ativar as notificações. E eu vou começar essa semana e eu vou postar mais vídeo para vocês. Só cheio de coisa bonita. Ó, eu fiz aqui. Esse aqui foi na xuxinha, para uma cliente. Eu já fiz a minha de seda. É, esse aqui eu acabei de fazer no bico de pato. Vou deixar aqui que ele está secando. E fiz um no arco. Olha só que graça. Eu peguei e comprei um desses. Tinha aqui em casa um desses arcos encapados, né? Com cadarço. Mas eu achei o tom bem parecido com o tom da fita. Achei que ia ficar bem bonito. Aí fiz também. Também já está vendido. De uma cliente que eu vou entregar hoje. Então é isso. Tá, meninas? Muito obrigada. Até o próximo vídeo.